Vem pra cá. Tem um pulo aí. Vem pra cá, rapaz. Ah,
Você bateu em algum lugar. Você já sabe o que está vendo. Yeah.
quiser descansar o sorriso por enquanto, pode, tá? Se quiser descansar o sorriso por enquanto, pode. Eu já chego nele. Você... Não, não cheguei não. É que vai cansar o sorriso. Mas olha aqui. Tô fazendo um formato. Pode deixar o sorriso. Já acabou.